1-0 Espanha com 9 minutos para terminar o primeiro período. Gol do Eduardo. Saída de bola para a Rússia. Vamos!
Maria, tranquilidade. É o sexto gol, 6-2. Fazendo o terceiro gol, diminuindo a vantagem. Tem muito jogo pela frente ainda. Quero pedir atenção de vocês. Cadê a torcida de Portugal?